Olá, tudo bom com vocês? Hoje estamos na Chácara Santo Antônio, divisa com o Alto da Boa Vista, a poucos passos do metrô Borba Gato. Esse apartamento lindo, lindo, bem espaçoso, uma planta excelente. Olha aqui a sala, quanto espaço na sala. Até uma lareira, que é difícil hoje em dia de encontrar em apartamentos de São Paulo. Uma varanda bem gostosa, uma vista muito boa. Rua silenciosa, a gente está perto de tudo e o silêncio prevalece. Aqui é o barulho de obra, tá, pessoal? Então, é o apartamento aqui do prédio aqui da frente estão fazendo obra, mas o silêncio aqui de carros e pessoas é muito grande. Então, vamos começar aqui. A gente tem a sala, né, que eu já dei uma rodada aí com vocês. Aqui é a porta de entrada. A gente já tem um lavabo lá ao lado esquerdo. Um lavabo grande também. Logo à frente, a cozinha boa, já com armários. Vou mostrar aqui também, tem armário aqui em cima. Área de serviço. Olha que boa essa área de serviço. Aquecimento a gás. Tem um armário aqui. O prédio está em obras, tá? Estão reformando a fachada. Reformando aí a parte do térreo do prédio. Então, até por isso que vocês vão ver aqui essa sujeira. Devido à reforma, como o apartamento está vazio, ficaram abertas aqui as janelas e entrou pó. Vamos mostrar os dormitórios. Está o primeiro dormitório aqui logo ao lado da sala. A vista aqui da frente, a mesma vista da varanda. Olha quanto sol que bate no apartamento. Agora são 2h30 da tarde. Então, sol da tarde bate no apartamento inteiro. A gente tem aqui à frente o banheiro. Vou mostrar o segundo dormitório. São dois dormitórios, tá? Dois dormitórios amplos, com bastante armário. Então, você pode pôr uma cama king size, ainda sobra espaço para fazer um escritóriozinho no canto. Tem aqui lugar para colocar sapato, sapateiro. E a frente aqui, a mesma vista da varanda ali desse quarto também. Então, olha só quanto sol. E a ventilação aqui também é ótima, não precisa nem de ar-condicionado. E o banheiro, que é enorme o banheiro. Você consegue até fazer duas cubas. Olha quanto espaço. Boxe grande também, ok. Aqui a ventilação do banheiro, né? Então, para vocês verem aqui quanto espaço esse banheiro tem. Legal, pessoal, vou deixar na descrição aqui abaixo todos os detalhes desse apartamento: metragem, número de dormitórios, quantidade de vagas. Vou deixar o link do site da Pouso Imóveis para vocês visitarem, verem fotos. Quiser marcar também uma visita aqui no imóvel, vai ter o telefone aqui embaixo. No link do site também tem o telefone. Então é isso, pessoal. Vou pedir para vocês curtirem, por favor, dar uma ajuda aí para a gente, compartilharem o nosso vídeo, se inscrevam no canal da Pouso Imóveis e ativem o sininho de notificações aqui acima, tá bom? Valeu, obrigado, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Tchau, tchau.